Salvador Vargas em KTM nas duas rodas, Arnaldo Martins de Suzuki entre os quad e a dupla Vítor Santos, Gregório Pereira em Can-Am da competição SSV foram os grandes vencedores do 26º Raio de Paraíso TT de Góis, a prova de abertura do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, considerado o melhor campeonato de todo o terreno da Europa. Coube este ano ao 26º Raio de Paraíso TT de Góis dar o pontapé de saída à edição de 2019 do Campeonato Nacional de Todo o Terreno. Com mais de 5 dezenas de equipas inscritas, os SSV continuam a demonstrar uma enorme vitalidade e a atrair a Portugal diversos pilotos estrangeiros. Nas motos, a lista de inscritos refletiu o momento atual dos principais pilotos da modalidade. Uns estão lesionados e outros envolvidos em projetos internacionais. Espaço para novos valores e também para uma maior aposta das marcas, com duas estreias, uma delas mundial. No Squad, onde o campeão Arnaldo Martins se apresentou para defender o título, de destacar o regresso de Luís Enjeitado às competições desta disciplina. João Monteiro está ciente da difícil tarefa, que será revalidar o título, mas vai lutar por isso. Vou fazer o trabalho que fiz o ano passado. Se conseguir sair daí com mais um título, bom, se não, vou contente na mesma, sei que vou dar o meu máximo e dar tudo para dignificar toda a gente que me apoia a estar presente em mais uma época. Olha, uma época nova, concorrentes novos, adversários novos. Queres nomear aqui os teus adversários ou são todos iguais? Não, temos adversários muito bons, tudo está a um nível muito alto, tal como o ano passado. Acho que vai ser igual, o nível do nosso campeonato é altíssimo e vai ser um ano igual. O nível de adversários, eu penso que não haverá assim grandes novidades dissonantes. Há sempre, todos os anos, mas eu acho que os nomes do ano passado já fazíamos um grande campeonato. Hoje este ano melhor ainda. Olha, agora a concorrência internacional também é forte, vem aí nomes fortes do Brasil. O que é que tu pensas? É bom, é ver que o nosso campeonato está a ir além de fronteiras e que toda a imagem que passamos também faz acontecer isso. E estar presente nomes internacionais, como já o Aristo Mafra, é bom, né? Porque vemos que não é um campeonato que está aqui preso no nosso país, ou seja, já estamos a ir para fora e o nosso nome está a ser falado lá fora. Novidades para 2019 apresenta o Troféu Can-Am, a mais participada das competições monomarca destinadas aos SSV. Este ano dividimos o troféu em duas classes distintas, a Stock, onde premiamos muito mais os pilotos, desde que mantenham todos os elementos originais do carro, com algumas exceções muito poucas, e depois a classe Open, que é livre. Achamos que o carro é muito competitivo, por isso é que estamos a apostar tudo na classe Stock, no fundo um bocado para uma contenção de custos, que acho que é importante, que são desportos que já só por si são caros e que é importante as marcas também terem algum cuidado para termos cada vez mais pilotos e mais carros a competir. Acho que tem sido um sucesso, não só em Portugal, tem sido um sucesso mundial. Em Portugal, muito especificamente, porque temos realmente um campeonato nacional do terreno muito aliciante para os pilotos, com percursos muito bons, provas muito boas, bem organizadas, e acho que isto cada vez mais penso que vai trazer pilotos estrangeiros. Estamos a chegar a equipas muito mais vocacionadas para os carros, mas que estão a ver que é um veículo competitivo e que ainda podem alargar o seu leque de clientes, por isso acho que está tudo a correr dentro do bom caminho. Um bocadinho à parte da conversa, mas como é que viveste este Dakar com o sucesso da marca em grande? Vivemos todos, não é? Sendo distribuidor Can-Am, para nós tudo o que seja sucesso para eles e vitórias afeta sempre os importadores, os distribuidores, e acho que mudei um bocado, modéstia à parte, mas sabíamos que o carro está muito bem concebido, muito competitivo, e outra coisa não seria de esperar que este sucesso todo que foi o Dakar. Nas motos, Salvador Vargas venceu, depois de ter sido mais rápido no prólogo, mas ter sido superado na PEC 2 por Daniel Jordão. O piloto da KTM venceria, contudo, o derradeiro troço, depois de resolvido o problema com as mousses do pneu traseiro, que prejudicaram a sua prestação na etapa inicial.
Salvador Vargas gastou 3 horas, 21 minutos e 2 segundos a percorrer as três especiais cronometradas, que totalizavam pouco mais de 200 km. Gastou menos 1 minuto e 22 segundos que o segundo classificado, Daniel Jordão, em Yama. É sempre bom vencer, ainda por cima foi a minha primeira vitória à geral. Estou muito satisfeito. Não está cá, por exemplo, o Buller, por isso acho que consegui representá-los bem. E pronto, foi mais ou menos isto. Agora é continuar a trabalhar e pensar já na próxima. O piloto da Franco Sport, Daniel Jordão, teve duas quedas no derradeiro troço, quando se preocupava em segurar a vantagem que o poderia ter levado à vitória. A corrida foi muito boa, gostei muito, estava muito bem marcada. Depois do ano passado aqui termos tido aquela intempérie, muita chuva, muito escorregadio, muito difícil. Agora voltámos às corridas normais, com um bom piso, boa aderência, mas apesar de haver zonas secas, havia muitas zonas molhadas. Numa dessas zonas caí duas vezes e perdi algum tempo, mas de qualquer forma conseguimos pôr a moto no parque fechado e terminar em segundo lugar, para mim muito bom. No terceiro lugar terminou Bernardo Megre em Husqvarna. Estes três pilotos venceram respectivamente as classes TT3, TT2 e TT1. Foi bom, correu bem, fiz terceiro da geral e primeiro da classe, que é o que importa, ganhei. Fui cauteloso, na segunda passagem já tinha alguns perigos, já os buggies deixaram a pista bastante degradada, mas correu bem no geral. Excelente prestação de Arcélio Couto a levar a sua onda até ao quarto lugar, o segundo entre as TT2. Também segundo lugar entre as TT3 para Domingos Santos, a estrear a nova AJP, de que iremos falar um pouco mais à frente. Tiago Santos, em Yama, também foi segundo classificado, mas na classe TT1. Sétima posição final para Jorge Brandão, que em 2018 venceu a promoção no campeonato de Rally Raid. Com uma KTM, fechou o pódio da classe TT2. O top 10 ficou completo com Luís Albuquerque, em Yama, Paulo Cardoso, que em KTM foi terceiro da classe TT3, e Pedro Duarte, em Honda, terceiro da classe TT1. Salvador Vargas, em KTM, Armindo Neves, numa SWM, e Diogo Paes, em Yama, venceram, respectivamente, as classes Júnior, Veteranos e Promoção. Tenho uma parceria de longa data com a Lusomotos, que se manteve sempre através dos equipamentos e dos acessórios que eles importam, e a partir do momento que eles passaram a ter a importação da SWM, colocou-se mais uma possibilidade e neste momento o desafio tornou-se uma realidade e vamos pôr a SWM a aparecer nas provas do Campeonato Nacional. A SWM é fabricada em Itália, é fabricada tal e qual como com os planos da antiga Husqvarna, pelos engenheiros da Husqvarna, na fábrica da Husqvarna. Neste momento é uma Husqvarna já bastante melhorada, com a marca SWM, com material 100% italiano, por isso aquilo que eu já andei na moto, é uma moto que muito gira de conduzir, não tem nada a ver com uma moto de 15 anos como eu andava o ano passado, por isso para mim também, mesmo em termos físicos, é um desafio muito mais agradável do que foi o ano passado. O ano passado posso dizer que sofri muito, diverti-me muito, mas também sofri muito. O objetivo é evoluir não só em termos de resultados, mas sim a moto, que isto é um protótipo e o objetivo principal é melhorar o máximo possível a moto para no final do ano a moto ser comercializada para o cliente. Yeah.
Arnaldo Martins foi o vencedor entre os quad, pese uma queda nos derradeiros quilómetros de prova, que deixou o campeão nacional e campeão do mundo de Bajas bastante combalido. A prova correu bem, ontem saímos para o prólogo com expectativas de vencer, conseguimos vencer à geral, com a boa vantagem. Saímos hoje para o primeiro setor, onde é que rolamos rápido. Acabamos o primeiro setor com quase 3 minutos de vantagem, para gerir para o último setor seletivo, onde é que não correu bem, a máquina também não se portou assim a 100%, vinha com a moto a falhar já do quilómetro 30, quando cheguei à ZA avisei à minha assistência que se calhar ia ser impossível chegar ao fim. Infelizmente, a 6 km do fim tive uma queda, onde é que tive algumas lesões aqui mais nos joelhos. A moto continuou a falhar até ao fim, foi aquilo que eu vinha já na minha expectativa de chegar com a moto ao fim, porque além de ter 90 e tal quilómetros de corrida, andei 60 quilómetros com a moto a falhar, mas consegui chegar com a moto ao fim, e conseguimos vencer, saímos daqui com mais uma vitória, era o mais importante. O piloto da Suzuki gastou menos 1 minuto e 15 segundos que um regressado Luís Enjeitado, que aos comandos de uma Yama representa a Franco Sport. Uma prova muito exigente fisicamente, estava bem marcada, só que é uma prova que é dura por si só e eu ainda não estou bem fisicamente para disputar o campeonato. Tive 4 anos parado, voltei agora outra vez ao campeonato, vamos tentar estar melhores preparados para a próxima corrida, a ver o que se consigo fazer melhor. Perspectivas, principalmente divertir-me e ainda não sei como estou a andar, lembro-me como estava e é uma grande diferença para o que estou, tem que ser corrida a corrida. Terceiro lugar para o piloto local Luís Pimenta, aos comandos de uma Suzuki. Uma prova dura, o normal em Góis, mas muito, muito divertida e bem conseguida. É um prazer levar as cores do Góis Motoclube ao pódio, claro que não era o lugar que desejávamos, mas correu bem e foi uma prova de trás para a frente. Foi um bom resultado no final. Vamos tentar fazer, não todas, porque não há orçamento para isso, mas mais 2 ou 3 corridas. O vice-campeão nacional, Filipe Martins, venceu a derradeira especial cronometrada, mas o atraso na especial 2 não lhe permitiu ir além do quarto lugar. A super competitiva competição SSV impôs-se neste 26º Raid Paraíso TT de Góis o piloto da The Racing Factory Speed Freak, Vítor Santos, que já por diversas vezes vencera em Góis enquanto piloto quad. Atrás de Vítor Santos, que foi acompanhado por Gregório Pereira, ocuparam os lugares de pódio os 2 pilotos da equipa SGS Car Racing, João Dias e Pedro Carvalho, que terminaram respectivamente a 15 e 45 segundos. No prólogo de abertura da prova, impôs-se o piloto da Franco Sport, Mário Franco, acompanhado do seu primo Rui Franco. Aos comandos de um Yamaha YXZ1000R Turbo, a dupla gastou 10 minutos 50 segundos, menos 7,75, que a formação da Flip Sport, Marco Pereira e Eurico Adão, que se apresentou aos comandos de um Can-Am Maverick. O prólogo correu-nos bem, ganhámos o prólogo,
Experimentei aqui, estou aqui a testar três situações novas, uns pneus novos, uma direção nova e um navegador com outro tipo de comunicação e de notas e que surtiu efeito e que deu bastante resultado, portanto estou muito contente com este prólogo. Esta nova maneira de comunicação com o navegador a nível de notas está a resultar muito bem e estou muito contente, estou mesmo muito contente. Eu nunca saí na frente de uma corrida, portanto não sei, portanto, creio que a pista deve estar um bocadinho mais suja, mas está suja para o primeiro, para o segundo e para o terceiro, portanto a estratégia vai ser a mesma de sempre, é tentar ganhar, trabalhar para ganhar. Vamos, o carro está preparado para isso, portanto temos tudo preparado a nível de carro, portanto o Yama está a corresponder às expectativas, portanto não há nada a apontar e a estratégia vai ser atacar desde o início até ao fim, para tentar ganhar, porque há aqui concorrentes muito, muito fortes, portanto nada está a ganho com 12 km de corrida, nem nada está perdido com 12 km de corrida, portanto vamos atacar. A navegação é simples, é passar a informação ao piloto sempre do que ele vai apanhar na curva a seguir. Ou seja, ele tem uma curva que eu já dei anteriormente e essa curva vai ser feita de forma que o carro fique preparado para a outra que eu estou a anunciar. E isto, com uma trajetória correta, o tempo em competição é assim que se ganha. Sempre trajetória correta e forte. O nosso prólogo correu muito bem. É o meu primeiro prólogo que eu venço, não é? Vencemos. É bom começar uma época a ganhar. Não ganhamos nada, mas há um prólogo já ganho, não é? Amanhã somos o primeiro carro na estrada. É preciso ter atenção. Nós queremos fazer aqui um bom resultado. É importante rolar para já. Eu não vou continuar a navegar o meu primo, o Mário. Eu navego o meu irmão e vou fazer o campeonato nacional com ele. Isto foi como não, esta prova não coincidia com o campeonato nacional dos carros. Aproveitei para transmitir a minha experiência ao meu primo, que eu considero um excelente piloto, e ele provou isto aqui. Com uma pequena ajuda do que é que ele vai encontrar, ele conseguiu fazer um excelente resultado e ganhámos 8 segundos, que é muito tempo nesta competição. Ganhámos 8 segundos, é muito bom mesmo. As 7 primeiras posições no final da corrida foram todas elas ocupadas por concorrentes ao troféu Can-Am, de que iremos falar um pouco mais à frente. No 8º lugar terminou Filipe Cameirinha, acompanhado de Nuno Cavaco, que terminou à frente de Gonçalo Guerreiro, o piloto que venceu a classe Júnior. A prova estava muito bem sinalizada, acho que participei bem, naveguei bem. Foi a primeira vez que fui sozinho e viemos testar várias coisas. Uma delas foi os pneus, novas jantes e o facto de ir sozinho. Cheguei a estar em terceiro na PEC 2, só que entretanto tive um problema de mecânico e pronto, tive que me aguentar. E agora na PEC 3 ficámos em 8º e terminámos 9º na geral. A dupla David Rodrigues, Vítor Hugo encerrou o top 10. Já a dupla José e Pedro Manescas, em Yama, venceu a classe SSV T2. Foi um bom resultado, não estava à espera disso, mas a corrida foi espetacular. O piso espetacular, magnífico, o tempo ajudou. E foi só esperar que acontecessem os resultados e aconteceu. Consegui vencer. E perspectivas para o resto do ano? Vamos ver, ainda é cedo, ainda é a primeira corrida. Vamos esperar o tempo para ver o que é que irá dar. Segundo lugar nesta classe para o francês Eric Stachan. Também em Yama, o estreante Nuno Gameiro, com Paula Gameiro, venceu a classe promoção, embora tivesse partido para a corrida com o único propósito de se divertir. Qual é o objetivo? O que é que o traz aqui? É o gozo de andar a guiar em todo o terreno e basicamente é isso. Eu não venho para ganhar nada, venho para passear. O que é, qual é a experiência? Como é que preparaste para aqui? Nada, não fiz nada especial, eu não tenho experiência nenhuma em andar em todo o terreno. Dou uns passeios com os amigos, fim de semana, basicamente é isso. O que é que esperas ver pela frente? Dificuldades e espero divertir-me. As duplas Vítor Santos Gregório Pereira e João Monteiro Manuel Pereira foram os vencedores da etapa inaugural do Troféu Can-Am Maverick de 2019, realizada a par com o Campeonato Nacional de Todo o Terreno no Raio TT Paraíso de Góis.
Os primeiros venceram a classe Open, enquanto o atual detentor do troféu venceu a classe Stock. Tivemos alguma falta de travões hoje de manhã e, à tarde, e na segunda passagem já ficou resolvido e pronto, foi fazer a corrida tranquila, nem sabíamos que tínhamos ganho. Numa prova dominada de forma absoluta pelos diversos Can-Am Maverick, que disputaram a prova Beirã, as duplas João Dias e Manuel Moraes e Pedro Carvalho André Guerreiro secundaram o vencedor da classe Open, terminando respectivamente a 15 e 45 segundos. Correu bem, tivemos problemas agora no fim, não conseguimos manter a vantagem que tínhamos do minuto e 17 para o segundo classificado. Da assistência para a frente do carro entrou várias vezes em safe mode, tive de desligá-lo por 4 ou 5 vezes, o que me fez perder essa vantagem. Deu na mesma para começar a época com o segundo lugar, o que é ótimo, vamos ver como é que corre daqui para a frente. Correu bem, foi dentro daquilo que nós tínhamos programado, sem nenhums percalços e fizemos um terceiro lugar, o que foi bom. Nas posições seguintes desta que foi a jornada inaugural do Troféu Can-Am Maverick, terminaram as equipas Pedro Grancha, Tomás Neves, Pedro Santinho Mendes e Nuno Fontes, José Sapires, que, secundando o trio vencedor da classe Open, terminaram a corrida no top 10 absoluto. Pedro Grancha foi ainda o segundo classificado da classe Veteranos. Gostei muito, acho que a corrida aqui são sempre pistas muito boas, pá. Muito rápidas, com muita exigência de condução, mas nós pilotos acabamos por nos divertir muito aqui. Na classe Stock, João Monteiro venceu de forma mais folgada. Terminou com uma vantagem de 14 minutos e 13 segundos para o segundo classificado. Foi uma prova que tive algum estresse logo desde o início. Fiz grande parte da prova com tração traseira, o que complicou um pouco o resultado. Mas levo para casa um quarto lugar à geral, que é muito bom, e venço do Troféu Can-Am, a classe Stock, né? Carro original. Segundo lugar nesta classe Stock para a dupla José e Tiago Garcia, pai e filho. O derradeiro lugar do pódio foi ocupado por Luís Cunha, que se estreou nos SSV depois de uma temporada nas duas rodas, onde triunfou na classe Veteranos. O troféu Polaris RZR regressou às competições de todo o terreno, disputando com tremenda eficácia o 26º Raid TT de Góis, etapa inaugural do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, com o qual partilha todas as provas desta temporada de 2019. Numa jornada marcada por inúmeros abandonos, todos os 6 Polaris que competiram na prova Beirã terminaram a prova. David Gomes foi o grande vencedor, tendo começado por ser o mais rápido no prólogo e, posteriormente, na primeira passagem pelo troço cronometrado de quase uma centena de quilómetros. Nessa altura, liderava ainda a classificação do campeonato para os SSV sem motorização turbo. Realizou uma segunda passagem menos feliz, onde andou 70 km furado, sem, contudo, perder a liderança do Troféu Polaris. Foi uma prova muito dura, 70 km furado na última especial, muita pedra, muita ribanceira, muito travão, muita exigência de travão. Fui a gerir a última parte, gostava de ter ganho o TT2, ganhei o troféu, da próxima a intenção é ganhar o TT2. Na segunda posição terminou Luís Silva, o mais rápido na prova especial 3, que fez uma corrida de trás para a frente, depois de uma penalização no prólogo, o ter colocado a partir para a corrida das últimas posições. A derradeira posição do pódio seria ocupada por Paulo Figueiredo, a estrear uma nova máquina, depois de ter definitivamente posto fim à carreira do simpático Polaris 800, que era uma relíquia do Campeonato Nacional de todo o terreno. Nelson Saramago, Paulo Fernandes e David Feixeira completaram o rol de pilotos Polaris que começaram e terminaram a corrida.
Completamos esta reportagem com o balanço feito pelo diretor de prova. Balanço positivo. Pena alguém que se aleijou um ou dois por estas rabinas agora sem vegetação, por causa dos incêndios que fustigou há 2 anos esta zona, mas as paisagens sempre deslumbrantes, os pilotos todos maravilhados. Julgo que estão todos contentes, foram daqui com os troféus. Muitos têm essa sabedoria de desistir, mas isto é a prova da dureza dos nossos troços, que são sempre difíceis, com muitas subidas, com muita pedra. O resto, agradecer a todos os colaboradores que estão no percurso, que é muito bom. E aos patrocinadores, aos Bandeira, Câmara, sem eles seria impossível esta prova ser realizada. Pouco tempo entre as duas provas, não vos meteu medo? Não, porque temos um colaborador muito especial, que isso eu tenho que agradecer um carinho especial à Câmara Municipal de Góis, que desde o início está sempre connosco, limpou-nos estradas, arranjou-nos estradas, porque as chuvas estragaram imenso, e temos pessoas muito fortes e com muito carinho por este clube que nos ajudam. Para terem uma ideia, tivemos 150 pessoas num percurso de 100 km, quase uma por, ou duas por quilómetro, e é muito bom. E essa é a coisa que eu tenho que agradecer do fundo do coração, que a gente mal liga, eles vêm logo, estão prontos sempre para ajudar o Góis Moto Clube. Muito obrigado. E aos bombeiros também. Também que não tiveram no percurso. O Campeonato Nacional de Todo o Terreno e os respectivos troféus regressam a 23 e 24 de março com a Baja TT do Pinhal, que terá como centro nevrálgico a Vila da Sertã.